Bom, então olha aí, ó. Mentalizando. Na aula passada nós já estudamos sobre sinais vitais. Já falei para vocês. Por isso que eu vou passar isso aqui rápido, tá? Lembra que eu falei para vocês assim: em cada aula eu vou falar um conteúdo, trago conteúdo novo, trago prática e faço a repetição do que já foi visto. Porque você mentaliza, você grava, você de repente aprende, né? A visão do quadro aí tá bem também. No telefone, me dá um feedback aí, tá bem também? Sinais vitais, eu vou falar rápido, tá? Mas se tiver dúvida, pode perguntar, tá bom? Porque nós já falamos. Qual a importância dos sinais vitais? É indicado para quê? Para o diagnóstico, fazer uma avaliação do paciente, para ver qual é o grau de saúde do paciente, tá bom? Sinais vitais. Certo? Então, para acompanhar, para diagnosticar, para acompanhar e para ver a evolução no atendimento de primeiros socorros. Attention, please. Attention, please. Attention, please significa atenção, por favor. Eu misturo as coisas, né? Certo? Bom, e quem é a caneta? Muito obrigado. Quais são os sinais vitais? Temperatura, pulso, pressão, aqui só tem quatro. Nós falamos cinco e acrescentamos, falamos cinco e acrescentamos mais dois. Temperatura. E eu falei mais, não foi? Falei mais dois. Saturação e glicemia, ok? Então anotem aí, saturação e glicemia. São, basicamente, são cinco os sinais vitais para o primeiro. Eita, como estão conversando vocês hoje? Jesus. Eu vou trazer aqueles famoso milho, os carocinhos de milho. Eu vou botar a gente de joelho no milho aqui. Hein? Pode denunciar. Eu faço que nem os. Faz que nem. Não, inclusive, eu não passei porque. Eu vou passar para vocês hoje, viu? Quem é líder? Quem é líder aqui? Pronto, me lembre 9h30 da noite. Certo? Me lembre depois de terminar a aula, que aí quando eu visualizar. Beleza? Quais são os sinais vitais mesmo? Não vão esquecer na prova, né? Temperatura, pulso, pressão e frequência respiratória. Diga. Eu posso terminar de falar? Além desse, tem mais quantos? Tem dor. Qual é o outro? Saturação. E glicemia, acrescenta aí, esse danado. Oxi. Homem. Quem tiver dúvida ainda em algum que não colocou, pode falar. Para minha prova, sim. Para minha prova, sim. Se pedir algo relacionado a sinais vitais, tá? Beleza? Só que eu não vou chegar para vocês e pedir assim, quantos são os sinais vitais? Aí é fácil demais. Por isso que eu ainda demorei um pouquinho para responder. Eu vou perguntar mais com a interação maior, tá? Então, qual dos sinais vitais nos traz uma de hipoxemia? De baixa oxigenação. Então, quais? Hein? Quais? Baixa. O que é que provoca baixa oxigenação do indivíduo? A baixa respiração. O indivíduo com respiração baixa, choque, né? Na sua respiração, vai alimentar o nosso organismo com oxigênio de forma. Favorável ou desfavorável? Com baixa respiração.
para responder. E aí? Se o indivíduo está respirando devagar, lentamente, se na respiração nós vimos a expansão que deu abaixo de 12, lembra quando a gente verificou? Eu tinha falado que ia explicar a você depois, mas você entendeu, né? Então, quando aquela frequência, né, deu abaixo de 12, é uma boa respiração, uma boa ventilação? Não. Então, baixa. Então, eu vou interagir com vocês, tá? Baixa. Certo? Ei, quais são as condições que alteram os sinais vitais? Tá? Como assim que altera? Que você vai avaliar e não está correto. Por exemplo, exercício físico. O pulso, o nosso pulso. Normal é a pulsação, que é a frequência. O normal de quanto? Ideal é de 60 a. Eita, minha gente! Não, não. Vamos nós, né? Que aí eu já tem muito eco. Vamos nos ajudar. Pulsação normal quanto? Se der 180, tá normal? Não. Se der 180, depois que nós pegarmos um indivíduo desse que está correndo aí, pode ser normal? Pode. Pode entrar. Pode ser normal. Eu vou mandar para vocês o slide, viu? Certo? Pode ser normal? Pode, porque vai depender o quê? Do exercício físico, tá? Então, só para vocês entenderem que os sinais vitais, eles podem alterar, dependendo da situação do paciente, tá? Pode ser pessoal, exercício físico, a atenção, alimentação. Uma pessoa que ingere muita comida temperada com muito sal, aí pode provocar uma alteração na pressão arterial para mais, não é assim? Se provoca uma alteração para mais, também vai alterar a frequência cardíaca. Tá certo? Então, mais uma vez, como eu falei para vocês, vou falar rápido que a gente já falou disso aqui. Não vou compreender isso, não. Hã? Não? Então, eu vou falando não tão rápido e vocês vão perguntando. Tá bom? Outras coisas que podem alterar os sinais vitais. O ambiente. Um ambiente com a temperatura elevada. Pode elevar a pressão? Pode. Um ambiente com a temperatura elevada. Se você for verificar a temperatura pode dar elevada? Pode, por causa do ambiente. Isso é uma avaliação correta? É uma avaliação falsa, não é assim? Tudo certo? Então, são coisas que trazem a interpretação errada. São fatores que trazem a interpretação errada dos sinais vitais. Ficou entendido? Tá bom? Então, o ambiente, a temperatura, a umidade, equipamentos inapropriados e ou mal calibrados. Nós falamos de equipamentos aqui para verificar a pressão arterial. E nós fizemos uma discussão aqui que tem um equipamentozinho que não é muito seguro, né? Que é o digital. Então, eu não tenho uma avaliação segura, uma interpretação segura da pressão arterial se o equipamento estiver falhando, tá bom? Então, é esse lado aqui que ele traz nessa parte. Oi. Quem tiver em casa, aí eu vou ver se eu faço uma chamadazinha rápida. Eu olho aqui na tela. Aí coloco presença. Ontem eu não vou considerar a presença em todos, porque teve esse problema, né? Viu? Por nada. Temperatura. Já falamos que temperatura é um dos sinais vitais. Beleza? Ok. Temperatura corporal, obviamente, tá? Calor produzido, não vou explicar tudo isso em detalhe. Só uns flashzinhos. Mas se tiver alguma curiosidade, se tiver alguma dúvida, não deixe passar a dúvida, tá? Então, a temperatura corporal é o calor produzido pelo nosso corpo, tá? Então, no nosso corpo acontecem muitas reações. São muitas reações bioquímicas. Nosso corpo está produzindo substâncias, está ingerindo substâncias. Essa movimentação todinha das nossas células é que produz o calor, tá bom? Então, nosso corpo, ele tem uma produção de calor devido a esse funcionamento bioquímico, tá? Perdido, ele.
Equipamentos. Ok? A temperatura corporal, ela é controlada pelo sistema nervoso. Ele vai estimulando os movimentos, né? Para que vai fazendo comando nas reações bioquímicas, na nossa respiração. Então, ou a temperatura do corpo, ela tem uma relação muito forte com o nosso sistema nervoso central, além de outras funções do nosso organismo, que tem uma relação muito forte com o nosso sistema nervoso central. Alguém aí, será? Tá. Unidade de medidas. Ó, graus centígrados não, graus Celsius. Tá bom? Então lá no termômetro você tem os termômetros medindo assim, graus Celsius. Tem um C e uma bolinha, não tem? Ali significa graus Celsius. Tá certo? Tranquilo? Mais uma vez eu repito, eu vou mandar esse material para vocês, tá? Ok? Instrumento para verificar a temperatura. Termômetro. Isso nós sabemos, né? Existe termômetro de bulbo, termômetro pedúnculo, a escala aí termométrica, nós já sabemos que a unidade é em graus Celsius. E eu lembrei de um termômetro que atualmente está sendo muito usado por causa do Covid, né? Que é o termômetro com sensor. Usando um sensorzinho, né? Aquele que usa no pulso, no corpo, na testa. Né? Nós temos aqui os termômetros digitais. Nós temos termômetro com o bulbo que ele fala, com aquela hastezinha, tá? Então, são muitos modelos de termômetro, tá bom? Para verificar. Oi. Chamar. Para quê? Tá frio? Se eu botar a abazinha dele. Vamos ver. Para ele não soprar para baixo. Aí. Tá indo para aí não, né? E aí, ainda tá indo para aí? Hein? Ele tá no swing. Ele tá no swing, chama. Depois dê um pulinho aqui, por favor. Ei, pessoas, temperatura normal de 37,7 a 37,2 é normal? Hã? Trinta e sete vírgula cinco. Nós temos uma margenzinha que varia de 5 a 4 a 3 unidades, que pode variar um pouquinho para mais ou para menos, tá? Wellington, é o ventilador que as meninas estão congelando, segundo, por favor. Hein? Se ficar quente, a gente abre as janelas, pode ser? Pronto. Valeu. Joia. Ei, fatores que alteram a temperatura. Aumento de temperatura. Febre indica febre. Elevação de temperatura, hipertermia. Tá? Então, eu posso passar rápido isso aqui, que eu quero falar mais diretamente para os meus socorros, porque vocês irão estudar isso aqui. O que faz. Então, aqui é só para mostrar os sinais vitais dentro dos primeiros socorros. O quê? Ó, deixa eu fazer um. Com assim, tanto com a prova, não. Viu? Eu falo rápido, então. Eu vou lendo rápido, tá bom? E explico agora, se tiver dúvida, pergunta, tá bom? Então, o aumento da temperatura, o que é que. Como nós chamamos o aumento de temperatura? Hipertermia.
Hipotermia, temperatura baixa. Hiper, temperatura alta. O que leva a temperatura a aumentar? Muitos quadros. A febre. O indivíduo com febre é porque tem algo de errado, obviamente, com o nosso organismo, né? Um quadro infeccioso, um trauma, né? Uma garganta inflamada e etc, etc. Não é assim? Nós sabemos que temperatura acima do normal. Errado. Tem alguma coisa errada com o nosso organismo. Tudo bem? Certinho? Doenças infecciosas, já falei, trauma, ansiedade. Em crianças pode provocar convulsão, temperatura elevada. Tudo bem? Ok? Então, a temperatura elevada pode ser por algum desses motivos aí. E a temperatura baixa? Diminuição de temperatura que nós chamamos de hipotermia. Quais são os fatores que podem baixar a temperatura? Exposição ao frio, né? Muito frio. Então a temperatura do nosso corpo pode baixar por isso. Tá bom? Ok? Sabe o que é interessante? Eu vou aproveitar e vou falando primeiro socorros também. Se você encontrar uma criança com febre, você pode fazer o quê? Dar um banho gelado, um banho frio, um banho com água e álcool. Como tem essas indicações, né? Qual o procedimento? Passa. A água retira calor do nosso corpo. Não precisa o álcool, viu? Não precisa o álcool. A água sozinha, ela absorve. Não precisa ele, tá? Assim, quem evapora mais rápido? Quem evapora mais rápido? O álcool ou a água? Não é assim? Quem é que vai roubar a temperatura por mais tempo? É quem saiu primeiro ou quem demora mais? Entendeu a minha lógica? Como ela falou, não vou dizer que está certo ou que está errado. Estou falando, é melhor. Certo? Entendeu? Então, se você vai usar água e álcool, o álcool foi embora. Quem ficou ali úmido ainda, retirando o calor do corpo? A água. Entendo. Bom, eu não vou discutir, né? Eu só vou usar a minha linha. Hein? Não pode ser gelada, não é? Não pode ser gelado. Tudo certo? Ei, tá funcionando? Continue. Certo? Continue, beleza? Tranquilo. Bom, então, onde estávamos? Temperatura elevada. O que é que a gente faz? A gente vai usar a umidade com água e álcool, só água, para retirar o calor do corpo, para baixar a febre, né? E quando a temperatura estiver baixa demais, qual o procedimento em primeiro socorro? Você encontra a pessoa na rua. Qual o seu atendimento? O que é que você pode fazer? Fornecer algo que aqueça, não é assim? O quê? Um lençol, um cobertor. Ok, tudo certo. Em uma vítima com trauma, existe o atendimento na vítima na rua, que de repente que cai e você vai fazer procedimento de primeiros socorros. Quando você vai fazer procedimento de primeiros socorros, um dos procedimentos é a manutenção da vida, a manutenção da temperatura em um ambiente frio. Então, cobrir a vítima para manter o equilíbrio térmico do indivíduo, tá bom? Então, um dos fatores aí para você aliviar a baixa temperatura do indivíduo é um cobertor, cobrir, tá bom? Não entendi? Choque hipovolêmico é assim, pouca circulação sanguínea. Se o sangue está circulando baixo, de forma baixa, o volume baixo de sangue,
aí a temperatura do organismo também baixa. Então, o que hipovolêmico, baixa circulação. Isso aí pode acontecer de hemorragia interna, hemorragia externa, tá? Provoca o choque hipovolêmico, tá certo? Hipo, baixa, volêmico, volume. Então, baixo fluxo de sangue correndo no sistema circulatório. Beleza? Então, pode provocar a diminuição de temperatura. Aí vamos lá para o atendimento, para o primeiro socorro. O que fazer? Ou em quais situações o indivíduo está com baixa circulação ou com naquele momento? Uma hemorragia, que já falamos aqui, né? Uma hemorragia interna ou hemorragia externa. Tá certo? O que fazer? Se não tiver nenhum trauma, corre para a emergência. Leva para a unidade hospitalar. Tá certo? Parada cardíaca provoca choque hipovolêmico. Porque parou, o coração deixou de bombear, o fluxo sanguíneo deixou também de acontecer. Sem pulso, que é o que nós chamamos de parada cardíaca. Falando sem pulso, nós podemos ter casos de sem respiração também, né? Paciente sem pulso e sem respirar, parada cardiorrespiratória. Paciente sem respirar, só parada respiratória, tá bom? Então nós temos PCR, que é a parada cardiorrespiratória. Temos a PR, que é a parada respiratória. Tudo certo? Pode provocar na parada cardiorrespiratória, pode provocar a hipotermia, hipotermia, diminuição da temperatura, que é a consequência do baixo fluxo sanguíneo. Beleza? Vocês estão percebendo que a gente está até falando de primeiros socorros. E o que fazer? Corre para a emergência. Se é uma hemorragia interna, aí você não tem o que fazer de atendimento. Você não tem curativo para fazer. Se é hemorragia externa, você pode ajudar. Você pode não, você deve ajudar. Hemorragia externa. Aí nós temos hemorragia externa. Ensanguinantes com fluxo sanguíneo jogado para fora de forma intensa, muito forte, quando é artéria. Quando é uma veia, a vazão é menor. Quando é uma artéria, a vazão é maior, porque nas artérias corre o sangue bombeado pelo nosso coração, não é assim? Então, a hemorragia do tipo arterial, o sangue sai com esguichos. Forte, muito forte. O que que você vai fazer? O que que você faz? Em qual situação pode acontecer? Nós podemos encontrar um indivíduo que de repente caiu de moto, fraturou um fêmur, fraturou uma tíbia, fraturou alguma estrutura óssea, e essa estrutura óssea fraturada se tornam lâminas afiadas dentro do corpo. Então, principalmente se for uma fratura óssea interna, que tem um ter um cuidado maior. Quando é externo, você já sabe onde está a fratura, você já consegue localizar. Já consegue fazer um tamponamento com gaze curativa, com pano limpo. Então, é o procedimento. O que fazer? É atendimento de primeiro socorro. O que fazer? Tá? Se o quê? O que é que tem? Se for uma fratura exposta, e eu senti um calorzinho já. Posso abrir só um pouquinho? Se for uma fratura exposta, então está o um indivíduo lá, sei lá, fêmur ou o rádio, mas que atingiu uma artéria. Você tem que parar o sangramento. É para estancar o sangramento, você tem que parar. Não, não amarra. O amarrar é o que nós chamamos de torniquete, né? Você não vai fazer torniquete. Não é recomendado torniquete, tá? Então, e o que fazer? Primeiro socorro, atendimento. O que fazer? Você vai procurar estancar o sangue. Como? Com pano limpo, se você não tiver material apropriado. Se você não tiver pano limpo, use um pano qualquer aí que não seja sujo, né? Mas use um pano que chegue lá e pare o sangramento ou diminua aquela vazão.
Chega, se for uma fratura, e aí? Tá uma fratura exposta. Existem técnicas de fazer tamponamento, fazendo como se fossem espécies de instrumentos tamponantes, que tampem, que fecham. Tá o osso para fora e tá o vazamento aqui. Você faz com um pano, como se fosse uma rodiazinha. Chega lá no osso para estabilizar ele, coloca com cuidado e ao lado vai fazendo o tamponamento do sangue, tá? Sem apertar, tá? Então, gente, qual a estrutura do nosso sangue, do nosso sangue que é responsável para a coagulação dele? Não são as plaquetas? Então, as plaquetas, elas agem. Quando nós levamos um arranhão, um corte, né? O que que você faz? Você não põe a mão de forma errada, né? Né? Se você não tiver algodão, você não vai colocar a mão, né, assim, tá? Eita! Aí eu corto, você fecha. Aí eu corto na minha mão. É a nossa primeira reação. É instinto, a nossa primeira reação. Não. É instinto, nossa primeira reação. Chegar lá no corte, levou um corte, aí fecha. Se você fechar, segurar, né? E depois soltar, você vê que parou sangramento. Porque as plaquetas agiram aí. Quando for sangramentos leves, capilares, tá bom? Artérias e veias são sangramentos mais sérios. Às vezes que são sangramentos mais sérios ainda. Então, atendimento. O que é que você vai fazer? Estancar. Como estancar? Fazendo tampões, vai tampar com pano. Chega lá e pressiona um pouquinho, dependendo da lesão, tá bom? Ok? Pressiona até as plaquetas agirem, deixa elas trabalharem, deixa elas coagularem. Não tira o pano para olhar se já parou, deixa lá. Óbvio, você já tem que ligar para a emergência quando é uma fratura exposta, que tem um sangramento intenso, que é uma artéria. Então você tem que fazer esse trabalho. Ok? Mais pano por cima, ao invés de olhar se tá, se parou. Se você perceber sangrando e aquele primeiro pano, ou aquela primeira atadura, ou aquela primeira faixa curativa continua enchendo de sangue, umedecendo, põe um outro em cima, tá? Põe um outro em cima e vai fazer uma amarra. Vai amarrar de leve, tá bom? Nesse momento você já ligou para emergência, não foi? Todo caso de fratura exposta, você já tem que ligar para emergência. Fiquem atentos a isso aí, tá bom? Fratura exposta. Fratura exposta ou não, você tem que ligar para emergência. Todo caso de trauma, você tem que ligar para emergência, tá bom? Falou em trauma, já sabe, é choque mecânico com o nosso organismo. Tudo bem? Então, o que fazer? Respondi a pergunta. Sempre buscar o conforto da vítima. Então, fechar o sangramento. Se for arterial ou se for venoso. Tá bom? Ou capilar até, né? Oi, oi. Se for o quê? Sim. Você coloca o osso, não está exposto. De forma nenhuma você vai colocar o osso no lugar. Não pode, certo? Você vai ter que estabilizar ele do jeito que está. Tá bom? Isso é atendimento de APH, atendimento pré-hospitalar. Você vai te estabilizar. Como é que você vai estabilizar? Ele está fora. Então, eu não posso. Eu tenho que dar um jeito dele não ficar se movimentando, nem para um lado, nem para o outro, no membro ali. Né? Porque se esse pedaço está se movimentando, o outro que ficou também se movimenta. Então você vai ter que estabilizar, faz uma rodia. Se não quiser fazer uma rodia, coloca panos aqui com cuidado, respeitando a dor, o sinal vital quinto, a dor do paciente, tá? Da vítima, colocando apoios para que o osso fique apoiado, tá? No, na musculatura. Não, a rodia não é para estancar, é só para fixar, imobilizar o osso. Tá? Para ele não ficar movimentando. Para estancar, você vai usar mais pano. Ou então, mais gás curativa. Entendeu? Onde tiver a hemorragia.
Entendeu? Certo? Aí você vai fazer esse trabalho aí. Depois você vem com uma faixa. Já está o osso apoiadinho, imobilizado. Você vem com a faixa ou um pano e vai imobilizar mais ainda, para deixar o mais estável possível até a chegada da emergência, que aí vai ser com eles. Até o que nós chamamos de suporte avançado. O que você faz no atendimento, não esquece a pergunta. O que você não faz no atendimento? Uma pessoa desmaiou, tem um sangramento. O que você faz é o primeiro suporte. Então, existe o SBV e o S. O SVA. Suporte básico SBV. Suporte básico de vida, que é o primeiro atendimento. Suporte avançado é o SAV. Suporte avançado de vida. Então, tem o suporte básico de vida e suporte avançado. Suporte avançado já é a equipe, com todos os equipamentos necessários para aquele atendimento, né? Tudo bem? Entendido aí? Então, já estou falando de primeiros socorros, né? Então, que bom, né? Que eu já estou falando. Era coisa que eu ia falar em outra aula, mas os sinais vitais trouxe isso aqui para nós. Então, é aprendizado e eu quero deixar vocês seguros de que o que é mais importante aqui, eu vou ganhar mais. Eu vou ganhar mais se vocês conseguirem, com essas instruções, atender bem do que vocês buscarem tirar uma nota boa na prova. Buscar tirar nota boa na prova é fato. Mas o mais importante para mim é que você entenda que o que fazer no atendimento de primeiros socorros ou de APH. Mais importante para mim, e eu acredito que para vocês, e mais ainda para a vítima que vocês estarão socorrendo, é melhor. Concordam comigo? Concordam? Sim. Eu fazer dos dois, viu? Pode ser? Claro. Sim. Sim. Não poderia amarrar o osso. Tá certo. Para apoiar. A pessoa que estava atendendo a. Ou acidentado? Não, a pessoa que estava. Ah, tá. Com você. Certo. Um pano apoiando. Quando você fala apoiando, foi isso que você falou? Sim. Fratura. Não estava saindo sangue. Pronto, não estava saindo sangue, eu só amou, já vinha, o atendimento já vinha. Estabilizar o membro, deixar como estava. Recebeu a orientação, não foi? Ele não recebeu a orientação, não estava sangrando. Estabilizar o membro, colocar um travesseiro, um pano, uma bolsa, algo que ele não movimentasse a perna, já que não tinha sangramento, tá? O que que poderia... O sangramento já tinha parado. Massa. Aí, acredito que a orientação do suporte avançado foi essa. Deixe quieto, estabilizando, coloque, olhando para que ele não movimente para lá e para cá. Coloque e não amarrando. Entendeu? Mas, de fato, quando fala... Porque os termos utilizados da equipe de socorro, é estabilizar. Estabilizar, imobilizar. Qual a intenção disso? Estabilizar, imobilizar. Não movimentar. Osso quebrado.
em qualquer parte do nosso corpo, se torna uma lâmina afiada para romper vasos, artérias, veias, entendeu? Perfurar órgãos vitais. Então, quando são arcos de costelas quebradas, ficam afiados. Pode perfurar o pulmão, pode lesionar uma veia, entendeu? Uma artéria. Por isso que é o quê? Estabilizar, imobilizar, deixar quieto, pronto. Certo? Então, o termo provavelmente que eles usaram foi esse, e o pessoal entendeu assim: estabiliza, deixa quieto, não deixa se movimentar. Então, ah, vamos amarrar o cara? Não. Vamos amarrar o osso? Não. Entendeu? Quando se fala da intenção de amarrar, dá a ideia que o cara vai chegar lá e amarrar o osso na perna, né? É o osso na perna para que, porque aí aquele que está exposto, se você vai, vamos dizer assim, amarrar para ele não entrar, mas vai movimentar o outro que está interno com pontas afiadas. Aí pode pegar em artérias, na musculatura não, que a musculatura lesionada nós conseguimos, ou lá na unidade hospitalar, é possível depois restaurar com anti-inflamatórios, com cirurgia e tal, músculo. Agora, artérias rompidas, aí é hipovolemia que vai provocar, é baixa de temperatura como consequência, é baixa nutrição de oxigênio no organismo, naquele membro, que vai provocar, de repente, infarto. Você sabia o que é o infarto? Sabe o que é o infarto? Infarto é morte celular. Morte celular. Infarto é morte celular. Quando nós falamos de infarto, vocês lembraram logo do infarto do coração, né? Não é assim? Então, quando nós falamos de infarto, o infarto é a morte celular. E essa morte celular é provocada pela falta de nutrição de oxigênio. A falta de oxigenação provoca a morte celular daquela região, tá? Não tem pessoas que têm problemas de circulação. E as extremidades do membro são necrosadas, chegam à necrose. Pessoas diabéticas também, que membros chegam à necrose, necrose, morte, que é a morte celular, já ela sem nutrição nenhuma. Não tem esses casos, entendeu? Então, significa que aquelas células morreram, em poucas palavras, tá bom? Então, infarto significa morte celular. Quando é no coração, aí é infarto do miocárdio, porque o músculo do coração chamado de miocárdio. Ok? Tudo certo? Miocárdio. Infarto do miocárdio é quando a morte celular é do cardíaco. Tá bom? Ok? Como sabe se uma pessoa está infartando? O que fazer primeiro socorro? O infarto é do miocárdio, que é o infarto do coração, que é isso que você quer saber, não é assim? Quase não se pode fazer nada pela pessoa, porque ele não tem sintomas assim. De boa. Exato. Mas você vai deixar de tentar fazer alguma coisa? Não. Mas no caso, infartou. Você viu que infartou? Remove, corre para a unidade hospitalar para ver se consegue ainda salvar. Consegue, consegue. Eu estou falando que a gente não pode fazer nada em relação ao atendimento. Vamos ver pulso, vamos ver respiração. Não. Urgência, emergência. Não adianta, porque o infarto é morte celular. Morte celular do miocárdio
Não tem medicação que chegue a tempo. Não vai ter tempo, porque se bota isso, bota aquilo, não vai chegar a tempo. Tá? É tanto quanto, olha o que ela falou, e olhe os exemplos de casos de infarto, como acontece. Pessoa tá bem, sente a dor no peito, né? Que é o sintoma, tá? Porque a dor no peito é a contração, é a morte celular do músculo cardíaco. O coração, ele bombeia sangue para o organismo e para ele mesmo. Vocês sabiam disso? O coração é feito de tecido muscular. Ok, nós temos o tecido do coração, que é o miocárdio, que ele é irrigado, ele é vascularizado, ele precisa de sangue circulante para oxigenar os tecidos, para oxigenar ele. Se parte dele morre, se o miocárdio, o tecido muscular morre, como é que ele vai bombear? Falta de nutrição no tecido muscular, ele para, dá aquela dor forte. No infarto, não. No infarto, não, porque já é morte celular, tá? Você pode fazer o seguinte: uma desfibrilação, um choque elétrico, usando desfibrilador. Mas a gente tem na hora? Entendeu? Aí, muitos conseguem porque leva rápido, ainda conseguiu rápido. As células que morreram não foram tantas. Entendeu? Aquela. Não tem o princípio do infarto? Aquela dor no peito. Pronto. Então esse cara não infartou. Foi um princípio, um início. Hã? Sentiu de antes, dias antes. Essa sensação, essas dores. Tô ouvindo, viu? Sim, é. Pode, pode. Se fica com sequelas, não porque é assim. As células do nosso coração, em um infarto, são células que deixam de ser nutridas e chega a morte celular. Não chega a morte celular, não chega a morte do coração. Chega a morte de parte do coração. Então, a morte celular de tecidos do coração, de células do coração. Então, no momento do infarto, pode ter sido atingido uma parte pequena. Aí consegue ser restaurado por quê? As nossas células estão se renovando, né? Então, uma vez restabelecida, aí vai vir medicações, vai vir um tratamento dependendo do cardiologista, e o comportamento vai ter que mudar. Se é um fumante, tem que parar, né? Porque o fumo provoca isso, né? Se a gente está falando assim, é morte celular, falta de nutrição, o que é que pode provocar essa falta de nutrição? Nós sabemos que o coração ele é irrigado. Nosso organismo é irrigado. O que é que pode ser considerado como uma falta de irrigação? Não é uma obstrução do vaso que irriga, não é? A artéria coronariana, ele deixa de ser irrigado por alguma obstrução. Essa obstrução pode ser placas de gordura. Então, há aterosclerose aí. Ou já ouviram falar na aterosclerose? A aterosclerose é uma doença onde os vasos eles vão se fechando devido ao acúmulo de placas de gordura. Aí os vasos vão fechando, vão che a gordura, como se fosse o esgoto nossa. Vai afinando lá a passagem, vai diminuindo o diâmetro da passagem. Então vai diminuindo o fluxo de irrigação. Entendeu? Por isso que pode haver os casos de pré-infarto, de uns sintomas, início de infarto, tá? Então, a irrigação. Aí pode o indivíduo voltar
Sim, normal. O AVC. Quem já viu AVC? Um paciente com crise de AVC. O AVC é o acidente vascular cerebral ou acidente vascular encefálico. Você pode encontrar assim, AVC ou AVE. Ok? Certo? Que é isso? Acidente vascular cerebral, derrame cerebral ou derrame no, nos vasos. Derramar significa? Significa o quê? Né, sair do lugar, aquele líquido, não é assim? Derrame. Então, o nosso cérebro ele é irrigado também, ele é vascularizado. Ele precisa de oxigenação, então ele é irrigado por vasos. Então, esses vasos, ou como é que eles podem deixar de ser irrigados? Ou por obstrução, ou por rompimento. Entendeu? Aí, o caso de derrame, quais são os sintomas? Aí, esse daqui você pode salvar a vítima, tá? Quais são os sintomas? Um derrame. Quem já viu aí? Você já viu, foi? Paciente com derrame, uma pessoa. Como é? Paralise um lado. Começou tremendo o olho. Isso. Sim. Que mais que você observou? É isso que nós não consegue falar direito. Certo. Peraí, só deixa eu ouvir. Vá, diga agora para eu desculpe. Eu tava. É assim. Você está falando de uma pessoa que chega a um estado de estresse. De estresse. O estado de estresse pode elevar a pressão arterial, né? A PA. Importante isso aí, né? O estado de estresse, já que ele pode elevar a pressão arterial, aí ele pode atingir sinais do nosso cérebro. Que ele pode, como resposta, mandar o corpo responder. O piscar de olhos é uma resposta. Pode, sim, dormência. O AVC também pode provocar dormência. Quando vocês tiverem, espero que não tenham, mas que vire algum exemplo aí, ou quando for estudar, vamos dizer assim, quando for estudar, que a gente não quer ninguém, né? Observar que a face, um lado da face, pede para sorrir a pessoa quando estiver em crise e o sorriso for troncho, é porque a musculatura relaxa, porque ela deixou de ser avisada de seus movimentos pelo cérebro. O cérebro avisa, esse lado não funciona mais, porque ele foi lesado. Então, o cérebro, então, um membro, a pessoa não consegue abraçar, né? Porque não consegue o movimento de um lado. Teve? Paralisou. Sim, do nada. Do nada. Como derrame. Só no rosto. Certo. Tá, interessante isso aí, ó. Só o rosto. Só o rosto. Por que não pode ter sido o início de AVC? Não é necessário. Depende do quanto é lesado para poder a resposta nítida do organismo. Entendeu? Tem pessoas que têm o infarto sem todas as perdas que nós falamos aqui, não movimentar o braço, não movimentar uma perna, a descida, que é o relaxamento de um lado da face, né? Não conseguir a fala, enrolar a língua, não.
Relaxamento da língua, sim. Tenta enrolar a língua aí. Por mais língua grande que tu seja. Tenta enrolar. Não consegue enrolar a língua. Você não... Na convulsão? Não, também. Não, também. Você não consegue. É mito. Puxa. Puxa a língua. Vai lá, põe a colher, né, para desenrolar a língua. A língua não enrola, tá? Mas ela pode, em uma crise convulsiva, pode em um AVC. Pode uma crise epilética, porque crise convulsiva nem sempre é por causa de epilepsia, não é assim? Então, pode a língua obstruir as vias aéreas? Pode, porque ela relaxa devido à perda de força muscular quando o indivíduo tem a crise. Quando tem a crise, ele perde a coordenação motora. Deitar de decúbito dorsal com as costas para o chão. O passo você não. Como uma pessoa teve uma crise. Ela ficou inconsciente. O que é que acontece? A descida da língua vai para as vias aéreas. A descida da língua vai para as vias aéreas. Ela não enrola. A língua é um músculo, né? Então, cuidado, ó. Já também falando de primeiros socorros, que a gente tem. Estamos abordando temas diversos. Que bom, né? Até bom assim com flash. Que o. Tenho programado para falar para vocês disso aí, né? Casos de AVC, casos de. Casos de aérea por objeto, ou por saliva, ou por sangue, né? Ou por estruturas do nosso organismo, no caso a língua. Então, o que acontece? Lembre agora, é o relaxamento da língua que fecha as vias aéreas. Então, por isso que é recomendado. 15, então é socorro, viu? É recomendado. Quando dizer recomendado, é procedimento para socorrer. Faça. Vocês estão tentando, conseguindo aprender as coisas que a gente está falando aqui. Às vezes a gente consegue aprender com flashes muitas coisas do que só com leitura. Entendeu? Só com leitura. É claro que eu vou fornecer o um material. Eu vou mandar um material para vocês com muita coisa de primeiros socorros e de APH. Vou mandar material em PDF, certo? Ah, professor, aí, como é teu nome? Hã? Cris? Cris Naeli. Cris, pode ser? Tudo bem, né? Cris, aí assim, vou mandar um material em PDF, não só um, vou mandar mais de um. Acho que uns dois, ou três, ou quatro, ou cinco, não sei. Mas não se preocupe, viu? Já que você tem uma grande preocupação com a prova. Não. Sim. Entendo. Por isso que eu digo, não se preocupe com a prova. Preocupe com o aprendizado, que a minha consideração vai ser baseada nisso. Tá? Não adianta, no meu ponto de vista, não adianta eu passar muita fala, muito texto, muita prática. Foi boa, a aula foi top, muita prática, tal, foi muito texto, e tu não assimilou. Sem saber de nada. Então, eu acredito com. Vocês, não esquece não a pergunta, viu? É você que vai perguntar? Não esquece não. Vocês já perceberam que nós estamos na quarta aula e eu coloquei pouco material assim, slide para vocês? Pouco material. E material tem muito.
Tá? Então, a produção, está havendo produção com a conversação, com a discussão, com a prática, tá? Por exemplo, você agora sabe o que fazer com uma pessoa que tiver um infarto? Qual é a tua ajuda? Infarto? Ai, coração todo. Tá, pessoa, coração, o que é que você faz? Não vai dar tempo de chamar a emergência. A não ser que o SAMU chegue aqui pertinho. É porque, qual é o procedimento quando tu liga para a unidade? Hein? Não, infarto não. No infarto não, porque não é uma parada cardiorrespiratória, né? Ok? Então você não vai conseguir. Mas o que fazer? O que fazer? Aí você liga para emergência, emergência. Moço, é aonde? Como é que tá? Qual é o seu nome? Não sei o quê. Não é melhor? Se não é um caso de trauma, quando é que tu não pode remover a vítima? Quando é um caso de trauma? Caiu, bateu a cabeça. É um acidente de moto, acidente do andaime, de uma escada. Você não pode mexer. Por quê? Você não pode lesionar a cervical, a coluna. Já houve muitos casos de óbito e vai haver muitos casos de óbito de pessoas que vai. De que pessoas que vai ajudar, pensando que está ajudando e está errado. Então, galera, olha, aqui, aprendam isso. Não esquece de uma pergunta, ela também tem uma pergunta. Aprendam isso, ó. Qualquer trauma de cabeça, que nós chamamos de TCE, prenda. TCE, tá? TCE, trauma crânioencefálico. Qualquer trauma de cabeça, se você viu que a pessoa caiu e bateu a cabeça, não mexe, tá? Eu vou mostrar para vocês o procedimento do que fazer em relação ao mexer, se for o caso. Então, tem casos que precisa mexer. TCE, trauma crânioencefálico, tá? Choque mecânico que envolve a cabeça, tá bom? O cara veio, aí bateu, caiu de moto, bateu o capacete, voou, bateu a cabeça no chão, ou então mesmo de capacete bateu no chão. Tá? Mas pode. É, porque a velocidade, na cinética, a velocidade é quem manda muito no choque, na pressão exercida sobre o choque mecânico no indivíduo. Tá? Então, olha, ei, para vocês aqui, para vocês de casa, qualquer trauma de cabeça. TCE, trauma crânioencefálico. Bateu a cabeça, é trauma crânioencefálico. Qualquer trauma. Qualquer trauma raquimedular, tá? TRM, que envolve a coluna, principalmente a cervical, chama a emergência. Chama o suporte avançado, tá? TRM, trauma raquimedular. TRM, qualquer trauma desse tipo, chama, aprendam isso, beleza? TRM, M de Maria, trauma raquimedular, raquimedular, hein? Trauma raquimedular. Trauma. Dá para ver aí? É, trauma. É. Raquimedular. Qualquer choque que envolva a coluna, hein? Não entendi.
Infarto do miocárdio ou ataque cardíaco é o mesmo. É. Certo? O que fazer no atendimento de um infarto emergência rápido? Certo? Bom, se não bateu a cabeça e nem nada, você viu que a pessoa só sentiu dor e ou sintomas. Você pode socorrer e ter êxito? Pode. Pessoa sentiu sintomas, dor no peito, aquela dor, sudorese, pele fria, úmida. Você não vai verificar a pressão se a pessoa está numa crise, né? De infarto. Você não vai ver a capacidade, você vai socorrer, vai correr atrás. Tá? Mas sintomas do IAM, que é IAM, infarto agudo do miocárdio, tá bom? IAM. Ou ataque do coração. Ó, dor no peito. Um dos sintomas. Pele fria. Sudorese. Pele fria, temperatura abaixo de 60, né? Sudorese, a pessoa sua. Fraqueza. Tontura. Tudo bem? São sintomas. Corre, emergência, bota no carro e vai embora. Se a pessoa não caiu, não teve trauma, nenhum trauma, não caiu, não bateu a cabeça. Não teve um choque raque medular. Bota no carro, vai embora. Certo? Não espera a emergência chegar, não. Você pode salvar a vítima com esse socorro. Oi, oi. Quem fala, quem pergunta? Princesa, você ia perguntar, não sei o quê. Esqueceu. Eita. Ei, quando tiver alguma pergunta, anota, porque às vezes eu estou respondendo uma e outra, viu? Certo. Beleza? Ah, boa. Tá vendo aí? Olha que interessante. Convulsão. Uma pessoa está tendo uma crise convulsiva. Tem pessoas que, quando tem crise convulsiva, sofre uma obstrução de vias aéreas, que a respiração é comprometida, né? Quando há obstrução de via aérea, fica sem respirar, para tu ver. Certo? Por que colocar de lado? Vamos aprender a se colocar de lado aqui, bora? Fazer uma prática hoje. Dá tempo, né? Dá tempo. Esse colocar do lado, nós chamamos disso aqui, ó. Será que dá para ver aqui? Aqui. PLS. O que é PLS? Posição lateral de segurança. Posição lateral de segurança. Ok? O que é PLS? Posição lateral de segurança. Uma pessoa teve uma crise de convulsão. De lado. Crise convulsiva. Se a pessoa estiver espumando, se a vítima estiver espumando, para não se engasgar. Nós chamamos isso de broncoaspirar. Então, para a pessoa não se engasgar, aí coloca de lado, porque a língua relaxa para um lado, aí abre via aérea. Abertura de via aérea e coloca de lado, já que vai para a posição lateral de segurança, tá bom? Esse aí você já pode socorrer, não pode? Crise convulsiva, não se assuste. O tremor é normal da crise. Então, minha gente, não tem como ter medo mais. Crise convulsiva, tá? Faz o quê? Qual é o procedimento? Então, estou ensinando já sem o texto. Tem texto para tudo isso aí, viu? Para tudo que nós estamos conversando aqui, tem texto. Tá? Tem texto, tem um protocolo certo, tem procedimento certo, tem isso. Eu estou ensinando para vocês o que fazer. Assim rápido, a gente vai aperfeiçoar com o texto. Ele tem epilepsia. Pronto, tem a crise. O epilético tem crise também convulsiva, mas nem toda crise convulsiva é epilepsia. Né? Tá? Então, o que fazer? Vamos lá. Mas antes da crise convulsiva, deixa eu terminar logo o trauma para vocês aprenderem de uma vez por todas esse negócio. Qualquer pancada na cabeça, qualquer choque com a coluna, tem que fazer o quê? Liga para a emergência. Estabiliza o paciente, tá bom? A vítima. Estabilizar a vítima é se caiu de cabeça,
e a pessoa estiver acordada, porque o desacordado depois eu explico. Se estiver acordada, procura estabilizar a cabeça para cervical ficar estabilizado para não movimentar. Você preserva a cervical, tá bom? Oi, oi, oi. Capacete tirar em algumas situações. Se a jugular dele estiver pressionando as vias aéreas, tirar, abrir a via a jugular. O que é a jugular do capacete? Aquela tirinha. Certo? Tirar. Aprendeu essa, não foi? Capacete. Ó, vem aqui, por favor. Capacete. Tá de capacete. Pá, né? Vamos para a câmera para você ser filmada também. Beleza. Capacete. Tá o capacete. Tá jugulado o capacete, que é aquela tirinha. Aí ela vai. Isso, ela vai. O capacete caiu numa posição que o capacete quis sair. Como a vítima não tem forças, porque ela perdeu a força, caiu desacordada. Aí a jugular pegou o capacete querendo sair. Quando o capacete fica querendo sair, a jugular não vai lá. Se ela for aqui no queixo, tá massa. Mas se ela for aqui, ó. Não, não é ruim, né? Não é ruim. Então, se for aqui, ó, tá massa, entendeu? Tá errada. Agora. Ei, beleza? Então, procedimento. Isso aqui é o quê? Socorro, tá bom? Então, alguém que você encontrar, vítima. Aí vocês irão achar muita gente que diz: não faça isso, faça aquilo, tal, tal. Tira o capacete rápido. Nem sempre tirar o capacete. Alguns casos, tirar o capacete. Quais são os casos que não vai tirar o capacete? Você percebeu, a pessoa está falando lá. Já peguei ocorrências assim. A pessoa está falando, está respirando. A jugular você conseguiu desamarrar com cuidado. Tá? Caiu toda torta. Então, trauma raquimedular, né? Coluna, possível trauma. Obrigado, viu? Palmas para ele. Hein? Tem um procedimento certo, tirar o capacete. Beleza, aprendeu? Trauma raquimedular, trauma na coluna. Movimento o paciente. Faz o quê? Liga. Podemos movimentar em alguns casos que eu vou mostrar. Assim, tem as exceções, nós sabemos. Porque se o paciente caiu, bateu a cabeça, mas caiu com as vias aéreas mergulhadas numa poça d'água, liberar essas vias aéreas. É, caiu, não é, é crise convulsiva. Paciente caiu, aí bateu, quebrou o nariz. Hemorragia nasal. Só que ele mergulhou a face no próprio sangue. Broncoaspira ou não? Pode engolir o sangue ou não? Aquilo ali pode obstruir as vias aéreas ou não? Tu movimenta? Sim. Então são casos e casos. Mas não quebrou nada. Crise convulsiva. Então, raque medular, já sabe. Liga para emergência, só movimenta se for necessário. Tá bom? TCE, liga também. É suporte avançado. Quando se fala suporte avançado, é ligar para o socorro. Tá bom? Liga. Mexe com a pessoa, se for o caso. Então, são casos e casos, não são? São muitos casos. Por isso que o protocolo, o que nós seguimos de primeiros socorros de APH, os protocolos são regras, são normas determinadas por uma equipe. Essa equipe é de países diferentes que organizam. Então, nós seguimos o protocolo americano. Tem o protocolo europeu. Então, cada um segue os protocolos, mas eles juntos têm um padrão de socorro, tá bom? Mas nós seguimos o protocolo, são regras. Oi, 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 quem fala? Sim. Uma massa.
Já estava morto. Então, tem caso de atendimento que você não faz socorro. Não faz primeiro socorro, você não faz APH. Você não vai atender a vítima para depois ela ir ao hospital. Um caso, se foi constatado o óbito, então constatação de óbito não é o primeiro socorro que você vai fazer, não tem? Aí fazer o quê? Ligar para a SAMU não vai adiantar se foi constatado, porque eles vão perguntar como é que está a vítima. Entendeu? Se pelas informações ele constatar que não, que morreu, polícia. Tá bom? Ocorrência em vias com acidente de trânsito tem que ser acionado polícia e bombeiro. Tá bom? E SAMU, primeiro. Né? Acidente de trânsito, polícia e SAMU. Que aí vem toda a parte de investigação, como ocorreu, blá, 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 e vem um socorro. Mas primeiro socorro, 192. Certo? Entendo. Certo. Fica à vontade. A crise convulsiva. Tem um tempo de espera. Uma crise convulsiva, ela pode demorar. Uma crise convulsiva pode demorar de 5 a 6 minutos, 3 minutos, depende da crise, tá? Porque depende do quanto foi atingido de falta de nutrição, de oxigênio no cérebro. Que um desmaio, o desmaio, ou uma crise de a crise convulsiva pode ser provocada por hipovolemia. Atirei aqui, não foi? Baixo fluxo, pressão baixa. Aí deixou de nutrir, o cérebro deixa de mandar os comandos de movimento. Ou interfere no movimento. Aí vem a crise convulsiva. Vem um desmaio também. Tá? Então, o desmaio. 5 minutos, 3 minutos, 6 minutos. É só lateralizar. Vamos fazer a prática. Eu quero fazer essa prática de lateralizar. De PLS. Posição lateral de segurança, tá bom? Lateralizar. Lateralizar na posição de segurança. Depois de um desmaio, lateraliza a pessoa. Tá respirando, tá com pulso. Não precisa de massagem cardíaca, não precisa de ventilação. Precisa? Quem tá falando? Ah. Na convulsão, o quê? A convulsão já é consequência. Pode ficar porque depende do antes, né? Do antes. Do antes da convulsão, né? Assim, uma crise convulsiva é por causa de ou falta de medicação, ou álcool, ou hipotensão, ou hipovolemia, pressão elevada pode, um pequeno vaso rompeu, um pequeno. Aí foi uma crise convulsiva rápida devido a uma falta de informação de comunicação do cérebro. Pode também. Entendeu? Ele pode lesionar. E ele pode restaurar, enfim, também. Certo? Lateralizar, por quê? Língua enrola. Aprendam de uma vez por todas. Não enrola, tá bom? Então, fecha. Não, errado. Primeiro, crise convulsiva, outra coisa, aprendam isso aí. Crise convulsiva, a pessoa fica se debatendo. Procedimento, primeiro socorro, segura só a cabeça, não de forma a estabilizar a cabeça. Deixa a pessoa movimentar, deixa ela livre. Ela está inconsciente. Ela está inconsciente, não vai adiantar você falar nada com a pessoa. Colocar a mão para ela não ficar batendo. Por que eu segurar a cabeça? Deixa o resto do corpo. Tira o que tiver ao redor da vítima para que não haja um acidente, mais um acidente.
Tá? Não segure a vítima. Ela vai parar sozinha. Vai passar. O que mais? Cabeça, segurar para proteger, não para estabilizar. Tá bom? Porque a cabeça vai continuar se movimentando. Uma crise convulsiva, ela pode passar poucos minutos e muitos minutos. Eu já vi casos de crise convulsiva passar mais de 2 horas. Mais de 2 horas. E com atendimento invasivo, viu? Injetável, medicação. Certo? E depois, muito forte. Essa pessoa estava com uma crise muito forte. Estava com um grau altíssimo de epilepsia. Era esse caso. Pode parar e voltar. Já vi casos também, você até lembrou. Já vi casos. Passou a crise convulsiva, a pessoa voltou, falou normal, antes do socorro ir embora, outra crise. Teve sorte que o socorro estava na hora ainda. Aí outra crise. Então, desmaio. 2, 3 minutos, 4 minutos, pessoa volta. Mas desmaio, colocar na posição lateral de conforto. Se estiver o quê? Respirando. Se estiver com pulso. Lembre disso. A posição lateral de conforto é depois que o paciente restabeleceu sua respiração, sua circulação. Sua circulação. Porque se a pessoa tiver sem pulso, sem respirar, você tem que fazer a RCP. Né? Certo? Vocês entenderam por que colocar de lado? Colocar de lado na crise convulsiva, em um desmaio, em uma crise epilética, para não engasgar com a própria saliva, com o próprio sangue, e às vezes. Acontece de na queda ou no movimento o paciente, a vítima, morder a língua. Morder a língua, aí você vai tentar tirar? Não, deixa lá. Aquele ferimento, aquela lesão, ela vai melhorar, ela vai recuperar depois, tá? Então, para o sangue descer, não se assustem também se encontrar, viu? Deixa o sangue descer lateralmente, se você puder. Se você puder se proteger primeiro para atender, para fazer limpeza, tudo bem. Se não, só deixa de lado, que a pessoa vai continuar externando saliva, sangue, vômito, ok? Uma coisa que tem que observar: observe se a pessoa tem alguma prótese. Aí tirar a prótese, sim. Agora, desenrolar a língua, não, porque a língua não enrola. Tá bom? Vamos aprender a lateralizar. Vamos aprender insuflar, ventilar e lateralizar. Vamos rapidão. Bom. É rápido. Eu vou fazer com uma pessoa. Eu faço com uma pessoa. Certo? Pode ser. Primeiro lateralizar, porque insuflar eu vou fazer com boneco, porque a máscara não tá higienizada, certo? Ok. Quem é me auxiliar na câmera ali para o pessoal de casa ver isso aí? Deixa eu puxar aqui. Deixa eu puxar aqui. Deixa eu puxar aqui. Roupinha. É o quê, mulher? Você quer? Eita, mulher, agora tudo calça branca, como é que tá aqui, hein? Vamos lá. Pode deitar. Cai aí, do jeito que você quiser. Porque aí é assim, a gente não sabe a posição que a vítima cai, o jeito que ela vai cair, não é? Você cai, mas é interessante. Eu fui fazer uma simulação. Às vezes a perna, né? Cai por cima da perna, cai por cima do braço, não é? Ei, venham para cá, por favor.
Ei. Tira a foto aqui do meu telefone, com o meu telefone, por favor. Salvar essa vítima, miserável. Tá? Ainda quebrou o dedinho. Eu vou chegar lá, vou pisar no dedo dela. Você se ofereceu, voluntária não ganha nada não, ganha? Cadê? Deixa eu baixar aqui, que aí você vai conseguir baixar o pé baixar a câmera aqui. Não, aqui para você conseguir. Pera aí, viu? Deixa eu ver onde é esse bicho aqui. Porque você consegue movimentar ela, viu? Você tira de um. Se ele. Fotos aí, viu? É, vou me mostrar. Posso postar, né? Posso postar, né? Ei, posso postar, né? Fala, miserável. Bom, então. Desmaio apenas, tá bom? Desmaio, inconsciente, tá? Pulso. Com pulso, respirando, estou vendo que está respirando, né? Abri vias aéreas, tá? Eu não vou tirar a máscara dela, mas fazendo som de conta. Abri vias aéreas, estou observando que ela está respirando e está com pulso. Então, o que é que eu preciso fazer? E ela não broncoaspire secreção, sangue, algo que venha. É obstruir as vias aéreas. Para isso, eu tenho que colocá-la de posição lateral de segurança, tá bom? Posição lateral, a gente chama de decúbito lateral, tá bom? Decúbito para baixo, ok? Então, eu vou colocar ela, vou virar ela para que o lado direito dela fique para baixo. Qual o lado direito dela? Esse, não é isso? Tudo bem? Certinho? Ah, é o de lá, né? Boa. Se eu quero colocar o lado direito dela para baixo, então eu tenho que. Posso também fazer vários problemas. O correto é fazer do lado que vai ser virado. Tá bom? Então, ó, já fiz a avaliação. Você tem que fazer, tem que ter esse cuidado. Socorrista. Não tem nenhuma lesão. Simplesmente colocá-la na posição lateral de segurança, porque já está estabilizado. Todos os sinais vitais foram observados. Tá bom? Então, fazer o quê? Sem resistência muscular. Você fecha o olho. Tá? Muscular, porque às vezes eu quero puxar a perna e ela tá, ó, tá resistindo. Deixa. É. Ó. Tá vendo, ó? Agora sim. Beleza? Então vamos lá. Veja. Não é para você ir, não. Deixa eu. Venha. Ela queria se deitar logo. Venha mais para cá um pouquinho. É, ela quer ir. Fique mole, miserável. Certo? Fique mole. Deixe que eu mexa com você. Certo?
Pronto. Ó, às vezes você tá em casa, não dorme assim, sossegado. Né? Tá bem, tá respirando bem. Tá tranquilo. Então, ó, posição lateral do conforto. Mais até chegar ao socorro. Enfim, é a posição lateral de conforto, lateral de segurança. Tá? Ela não vai broncoaspirar. Se você quiser melhorar mais a posição. Entendeu? Beleza? Então, crise epilética, que a pessoa não volta rápido. Aí você vai aguardar um pouquinho. Passou o tremor, estabilizou, está respirando, está com pulso. Deixa a pessoa quietinha lá, espera um pouquinho, depois é que vai fazer a avaliação secundária. Entendido? Beleza? Pronto, minha filha? Ó, e última praticazinha? Ei. Ó. Olha esse. Deixa aí que depois eu coisa. Pronto. Deixa eu ver aqui. Bora nós, para vocês resolver esse babado depois. Então você tem máscara, aqui é o ambu, tá? Tem máscara, válvula, bolsa. Vocês irão encontrar isso aí sendo falado, tá? O ambu, simplificando, tá? Observe que você vai para ventilar, você tem que, como eu diria, com o ambu, você tem que fechar todas as vias aéreas, a entrada de ar. Você vai insuflar, você vai empurrar ar. Então ele vai entrar pelas narinas e pela boca, tá? Então, obviamente, você abre vias aéreas, porque se a via aérea tiver, você não vai ser insuflado. Então vai. Aqui a pessoa está sem trauma, né? Cervical. Então vai, abre. A própria máscara já tem uma posiçãozinha. Vocês acham quem é que vai pegar no nariz? Essa parte aqui da direita, acho que tem um pinozinho, que vai pegar no nariz, não é? Então já está na posição, então já está o desenho. Boa. Ok? Para vedar bem. E agora, como é que você consegue vedar bem? Indicador e polegar pressionando para baixo, tá? E os outros três dedos onde? Como é que nós chamamos isso aqui? Hã? Maxilar. Não é mandíbula, não. Maxilar não é o de cima. Tá pressionando. Ó. Tá? Quantas? Em quais casos? Quantas em quais casos, né? Então, se for uma RCP, uma reanimação cardiopulmonar, são duas. Uma. Duas. Quantas compressões? 30. Se for um caso de PR, só parada respiratória. Respiratória. Uma. Um, dois, três. Estou contando rápido, mas conta quantos segundos. Outra. Fiz certo ou fiz errado? Insuflei rápido, não foi, ó? É assim que o sufla? Ah, é em 1 segundo, né? Ok. Tá bom? Então, ventilações. Você vai fazer uma ventilação a cada 5, de 5 a 6 segundos. Tá bom? De cada 5 a 6 segundos. Para a parada respiratória. Tá bom?
Tá. Valeu, povo. Se Deus quiser e Ele quer. Vou mandar um monte de material. Viu? Certo? Viu? Ei! Tchau. Oi. No caso do AVC, eu falei não. Ficou vermelho. Estresse. Ele teve alguma dormência? Eita, deixa eu parar de gravar, peraí. Tchau, pessoas de casa. Até nossa próxima aula.